O suicídio é um problema grave de saúde pública no mundo. Estima-se que mais de 800 mil pessoas se matem por ano, algo próximo de um suicídio a cada 40 segundos. Dia 10 de setembro é o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio, e é sobre isso que vamos falar hoje. Ajude o Minutos Psíquicos a crescer nos apoiando no Patreon. Você pode ganhar ilustrações nossas e, se muita gente ajudar um pouquinho, podemos fazer mais vídeos por semana. E não esqueça de conhecer também a Loja Psíquica. Omitir o suicídio das nossas conversas não evitará que as pessoas cometam ele. Na verdade, falar sobre o suicídio é uma das poucas formas de preveni-lo. O suicídio é a morte em decorrência de ações danosas, autodirigidas, que visam intencionalmente a morte. Já a ideação suicida envolve pensar, cogitar ou planejar o suicídio. A ideação suicida é muito mais comum que o suicídio de fato. Existe uma relação íntima entre as duas coisas, mas a maior parte das pessoas que exibe ideação suicida não realiza o suicídio. Então existem muitos outros fatores em jogo. O suicídio é mais comum de ocorrer em países mais ricos do que em países mais pobres, entre os homens do que entre as mulheres e entre os mais idosos do que entre os mais jovens. Mas isso tudo depende. Por exemplo, o suicídio é a principal causa de morte no mundo entre mulheres de 15 a 19 anos. Cerca de 90% das pessoas que cometem suicídio possuíam transtornos mentais. Mas cerca de 98% das pessoas que possuem algum transtorno mental não morrem em decorrência de um suicídio. Então, essa também é uma relação bem mais complicada do que pode parecer. O transtorno depressivo maior, o transtorno bipolar e o transtorno do estresse pós-traumático são alguns dos transtornos que mais se relacionam com o suicídio, bem como condições médicas graves, crônicas ou sem tratamento. Uma história de vida marcada por abuso físico, psicológico ou sexual, assim como fazer parte de grupos discriminados em uma determinada cultura, também são importantes fatores de risco. Sabemos, a partir de relatos de pessoas que conviveram com alguém que se matou, que geralmente elas comentam sobre intenções de suicídio em algum momento. Mas muitas vezes esses comentários não são levados a sério. Qualquer intenção ou tentativa de suicídio deve ser levada a sério. Um comentário sobre suicídio pode ser apenas um desabafo, uma brincadeira, um grito por ajuda ou um aviso mesmo. Como não dá para saber isso na hora, a melhor coisa a fazer é levar a sério o que a pessoa disse, oferecer suporte e um ouvido amigo sem julgamentos. Algo tão simples assim pode evitar uma morte. Se você está pensando em cometer um suicídio, você pode ligar para o número 141. Esse é o número do Centro de Valorização da Vida, uma ONG que funciona 24 horas por dia, todos os dias, e que conta com pessoas treinadas para oferecer suporte de maneira sigilosa e anônima. Nós também já fizemos um vídeo aqui no canal falando sobre como você pode buscar ajuda psicológica se estiver passando por momentos difíceis. Nos ajude a prevenir o suicídio curtindo, compartilhando nosso vídeo nas suas redes sociais e se inscrevendo no nosso canal.